saúde, cobrando uma melhoria no sistema de convênios médicos e convênios das empresas. É isso que a gente tem de batalha para essa campanha salarial e, principalmente, que os trabalhadores comecem a se mobilizar já dentro das fábricas, agora com a representação do sindicato ampliada para os comitês sindicais de empresa. Nós acreditamos que essa mobilização virá muito mais forte esse ano, porque dentro da pauta nós temos esse aumento, o aumento real, a recomposição da inflação e mais com abono. Nós já vimos que no ano passado foi uma guerra de abono aqui, nós tivemos uma greve de 2 dias na Gerdau para poder ter abono. Outras empresas até deram abono sem ter necessidade de greve, de discussão, de radicalização. Essa não é a linha do sindicato. O sindicato não está aqui para radicalizar nada, está aqui para conversar, para dialogar, mas principalmente para buscar com firmeza aquilo que é melhoria para o trabalhador. Isso é obrigação do sindicato dos metalúrgicos. Nós queremos também expressar aqui o nosso abraço, o nosso abraço carinhoso à família do companheiro Adelto. O companheiro Adelto trabalhava comigo na minha sessão lá na usinagem pesada da Gerdau, e no domingo da semana passada, ainda indo para Ubatuba de moto, sofreu um gravíssimo acidente e veio a falecer na pista ainda, na estrada faleceu. E nós vimos assim o quanto o companheiro Adelto era querido, era assim, estimado dentro da empresa. Né, que todo o setor esteve presente lá no velório em Taubaté, né, e acompanhou, houve um cortejo acompanhando o sepultamento, que foi na cidade de Lagoinha, e nós vimos assim o quanto ele era estimado, o quanto ele era muito querido dentro da empresa, dentro do local de trabalho. É um companheiro que está deixando muita saudade. Essa semana foi uma semana muito difícil, porque é um menino de 25 anos que faleceu, e a família metalúrgica, né, o sindicato metalúrgico sente muito, nós sentimos muito mesmo essa situação. E, ao mesmo tempo, alertamos, né, aqueles que são motoristas, principalmente os que são motociclistas, que tenham mais atenção redobrada. Nós estamos no inverno, nós temos muito problema de neblina logo de manhã, no horário que estamos saindo para ir trabalhar, e a gente vê que a visibilidade fica bem reduzida. Então, cuidado, tome muito cuidado quando você estiver se dirigindo para o trabalho, de carro, de moto. O pessoal que vai de bicicleta precisa se preocupar muito com isso, porque aí não tem os sinais visíveis, não tem lanterna, e por uma questão da neblina acaba não sendo visto com a distância adequada pelos motoristas. Então, é um alerta, porque nós estamos sentindo muito a ausência e a saudade que a gente tem do menino brincalhão, do menino alegre, muito trabalhador, muito esforçado, né, que tinha tudo para crescer na empresa e teve aí a sua vida interrompida. Então, a gente quer externar aqui o nosso abraço à família do companheiro Adelto e a todos os companheiros que estiveram juntos, lá unidos, lá em oração no velório do companheiro no domingo da semana passada. E vamos falar de coisa para frente, coisa para cima aqui também. Né? Nós tivemos aí uma reunião com o pessoal da Martifer nesta semana, né, nesta sexta-feira. Na semana passada a gente veio aqui o programa e estávamos dizendo de todos os problemas que estavam tendo. 21 acidentes em 7 meses de operação da empresa. É o absurdo do absurdo. Né? E então houve aí uma reunião essa semana, né, nessa sexta-feira, uma reunião da direção do sindicato, estava lá presente o Renato Mamão e o Márcio Pimentel, para discutir lá a jornada de trabalho, para discutir a questão de segurança, para discutir assédio moral. Tinha um chefe lá que estava atrapalhando a vida do trabalhador, né? O trabalhador estava ficando revoltado dentro da empresa, né? Tinha trabalhador pedindo para ir embora, porque não estava aguentando o assédio e a maneira mal criada, a maneira grosseira como o supervisor lá estava tratando a rapaziada. E a gente viu que a empresa tomou algumas providências, sim, a empresa realmente andou em algumas coisas, porém a jornada de trabalho que foi lá colocada, os trabalhadores rejeitaram, porque não atende às necessidades do trabalhador. Na verdade, ela força o trabalhador a trabalhar com uma jornada extensiva. Né? O camarada tem que sair muito cedo da casa dele, o horário de refeição é muito longe do horário de entrada. Então, o trabalhador estava ficando quase 6 horas sem poder se alimentar, sem poder se recompor.
E a empresa, ela tentou fazer lá uma jogada da questão de horário, mas como tudo isso tem que ser apresentado em assembleia para os trabalhadores, o sindicato fez essa assembleia e os trabalhadores não concordaram com o horário que a empresa estipulou lá, que fosse horário de trabalho. Então, deverá haver uma nova rodada de negociação essa semana entre a direção da Martifer e a direção do sindicato, para que a gente possa chegar aí numa situação que seja um pouco mais favorável aos trabalhadores da Martifer. E na semana passada nós também declaramos aqui que estaríamos numa situação um pouco mais crítica com o pessoal da Latasa, porque não estava atendendo o sindicato, não estava atendendo a direção e os trabalhadores estavam ligando constantemente para o sindicato e para os diretores, reclamando de uma série de situações que estão acontecendo dentro da empresa. Então a gente está aqui para dizer que foi agendado por uma questão até de viagem da direção da empresa e tal. Estamos com uma reunião agendada na Latasa, entre o presidente do sindicato e a direção da empresa, para o próximo dia 1º, é que vão sentar para já discutir uma série de questões. A pauta é extensa, mas nós tínhamos que dar aqui esse retorno para o trabalhador que tem nos ligado, que tem buscado o apoio do seu sindicato. E aí, a gente tem que dizer para o pessoal da Latasa, teremos que aguardar aí mais 10 dias. Dentro desses 10 dias nós vamos mobilizando o pessoal. O companheiro Sampaio estará dentro da empresa, né? A gente sabe que ele está de férias, mas é o diretor do sindicato da Latasa, é o nosso representante do sindicato dentro da empresa, e o companheiro Sampaio estará aí na empresa durante essa semana, colhendo mais informações para a gente fechar a pauta de discussão que vai ser a nossa reunião no dia 1º de agosto. Dizendo também do dia 1º de agosto, a gente quer aqui, deixar assim, um recado para todo o pessoal que é metalúrgico e que mora no distrito de Moreira Serra, ali, Pazim, Mantiqueira, IP. Nós temos a subsede do sindicato ali, né, bem na avenida, próxima próximo do Zito, né, próximo da quadra do Zito. E por uma determinação da diretoria, a partir do dia 1º de agosto, toda quarta-feira, o atendimento do presidente do sindicato e do departamento jurídico será na subsede Moreira César, toda quarta-feira, das 9 da manhã às 5 da tarde. Então, se você que mora em Moreira César, mora aí próximo ao distrito de Moreira César, quiser conversar com o presidente do sindicato, quiser conversar com os advogados do sindicato, tiver alguma questão para ser discutida com os advogados do sindicato, com o presidente do sindicato, poderá fazer isso a partir do dia 1º, toda quarta-feira. O atendimento normal aqui é feito de segunda, terça, quinta e sexta-feira, das 8 da manhã às 6 da tarde, aqui na sede do sindicato, aqui no centro. E nas quartas-feiras, o atendimento será deslocado lá para o distrito de Moreira César, lá na subsede do sindicato. Você poderá ter então mais contato, que é mais próximo da sua residência. Nós vimos assim, 60% dos associados do sindicato residem no distrito de Moreira César, na área lá de Vila São Benedito, Pazim, Mantiqueira, IP e Moreira César. Então, para atender também esse povo todo que mora por lá, que muitas vezes trabalha de noite e aí tem que descansar de dia, não vai ter como ficar pegando ônibus, pegar condução para vir para cá. Então, o sindicato vai atender lá, mais próximo das residências do trabalhador. Isso aí já é o cumprimento da nosso projeto de administração para o sindicato nesse mandato. Estar mais próximo do trabalhador. Essa vai ser a nossa regra, esse vai ser o nosso slogan durante esses próximos 4 anos. O sindicato estará mais próximo, mais junto, mais abraçado com o trabalhador. Então, o atendimento na quarta-feira será feito lá. O trabalhador vai receber muito mais jornal do sindicato. O trabalhador vai perceber que o caminhão do sindicato vai estar na porta da fábrica toda semana. Alguma empresa vai receber o caminhão do sindicato, a diretoria do sindicato vai estar lá na porta das empresas para conversar com o trabalhador, para ouvir as suas queixas, para tirar as suas dúvidas, levar todo o aparato do sindicato, tudo aquilo que o sindicato tem para poder conversar com o trabalhador na porta da fábrica. Exatamente, a ideia é essa. A gente está trabalhando a organização do trabalhador no local de trabalho. É por isso que a gente
aumenta aí o número de diretores, a gente colocou aí os comitês sindicais de empresa, exatamente para estar mais dentro da empresa, e aí é organizar o trabalhador no próprio local de trabalho, fazer as assembleias no próprio local de trabalho, fazer a conversa com o trabalhador, olho no olho ali, no portão da empresa, antes do trabalhador entrar, do jeito que o trabalhador está chegando para a sua jornada de trabalho, para que a gente já possa colher ali mesmo as informações, e, se possível, já ir para dentro da fábrica, conversar com a chefia, conversar com a direção da empresa, para a gente melhorar cada vez mais a condição de trabalho. Eu volto a repetir, a gente participa lá das reuniões da CIST, que é a Comissão Intersetorial de Saúde do Trabalhador, a gente vê ali no CERESP, com o pessoal, com a Márcia, com o pessoal todo ali, a gente vê a quantidade de acidentes de trabalho que continuam ocorrendo dentro da nossa área, dentro da nossa base aqui do sindicato. Então, nós temos que fazer um trabalho muito forte junto à direção das empresas para que melhorem as condições de trabalho para que os trabalhadores não se acidentem tanto, para que aconteça realmente do trabalhador ir para o seu local de trabalho, buscar o seu ganha-pão, buscar ali o seu salário, o seu sustento para a sua família, mas sair de lá íntegro, sair de lá com a sua saúde intacta, sair de lá da mesma forma como entrou. É isso que a gente batalha, é isso que a gente busca, o sindicato serve muito para isso. Essa é a função do sindicato, defender o trabalhador, defender o salário, defender o emprego. Né? Falando em defender o emprego, o comitê da Confab Equipamentos, né? Através do companheiro Serrinho, Maracini, Magrão, Ronaldo, fizeram lá uma conversa com a direção da empresa. A empresa demitiu mais de